Oi, gente! Sejam todos muito bem-vindos ao Terça Musical. E algumas semanas atrás a galera fez aquela terça, né, do blackout e tudo mais. Então eu resolvi ir mais além do que isso. Alguns artistas estão dando seus perfis durante um mês e tal, pra falarem sobre racismo e tudo mais. E como eu não tenho esse número de seguidores, resolvi dar dicas de artistas, de cantores que eu gosto, que eu escuto, que são muito, muito bons. Então vamos lá. Hoje eu vou falar sobre o novo rosto da cena musical brasileira, que é negro, não binário e carrega um nome curto e forte. Maju. Sou angolano, africano, índio, riquenho, mexicano, preto, amarelo, pardo, sou mistura, brasileiro nato. Isso não vem do branco, pegando minha cora, congo, agogô, meu banto, pra salsar as almas do meu bando. Procedo, identidade, afropop, é o niga da... Maju começou na música aos 5 anos de idade, nascida e crescida na periferia de Salvador. Maju começou a cantar aos 5 anos, no coral da Orquestra Sinfônica da Juventude de Salvador. Das primeiras apresentações natalinas com o grupo Pelourim, ela passou a cerimônias militares com o coral do Colégio da Polícia Militar, onde estudou. Ela cantou em todos os bares da Barra, em Salvador. Em 2016, Maju montou uma banda com outros 5 músicos para cantar na noite em Salvador. Abre aspas. Me inspirei em Liniker, cantava as músicas dela, de Tim Maia e de Jorge Ben. Foi aí que comecei a criar minha imagem, de uma forma mais consistente e deu bastante repercussão na cena. Quando verde dos teus olhos se espalhar na plantação, eu te asseguro, não chore não, viu, que eu voltarei. Meu coração tá com essa rosa para lhe dar meu amor. Hoje o céu está tão lindo. Vai chover. Nessa época e depois ao lado do coletivo Sou Pretas, ela chegou a cantar em todos os bares da Barra, bairro gastronômico e boêmio de Salvador. Ela arrasou no Carnaval de Salvador em 2019. Em uma festa na casa de Paula Lavigne e Caetano Veloso, em 2 de fevereiro, dia de Iemanjá, choveram convites para Maju participar do badalado Carnaval de Salvador. Ela saiu em todos os dias da folia, subiu nos trios de Daniela Mercury, Piscirico, Márcia Castro e no Expresso 222. Maju representa a diversidade não binária, negra e gay. Íris de cor, borboletas em brulhão. Só pra você, oferto o mais belo de mim. Só pra você, fiz essa canção. É amor, emoção. Sons de trovão. Peguei minha caixa de giz. Estendi a mão, se deixa aí. Maju se vê como representante de um tipo de diversidade LGBTQI+, mas recusa rótulos muito fechados. Abre parênteses. Não conseguimos mais dividir as coisas em caixas. É algo muito mais livre, e o verdadeiro sentido dessa liberdade é construído pelas pessoas que se dão mais tempo para entender as diversas coisas que acontecem. Ela conta que carrega essa bagagem tanto para suas músicas quanto para seu posicionamento público. Abre parênteses. Tento utilizar minha imagem para criar representatividade. Fecha parênteses. Suas inspirações vão do afrofuturismo a Chico Buarque. As fontes em que Maju bebe para criar suas músicas são ecléticas. Por isso, ela costuma classificar o som que tem produzido em road music. World music, enfim. Ela flerta com ritmos como soul, R&B, funk, melody e bases de matriz africana, materializados nas batidas de James Brown, Fat Family e até Jesse D. Nas letras, suas referências poéticas são Caetano Veloso, Liniker e Chico Buarque. Já a estética da cantora é inspirada em Grace Jones, expoente do movimento afrofuturista dos anos de 1970.
abre parênteses. O afrofuturismo questiona o eu negro tomando um espaço de atenção em uma sociedade que não o aceitava. Fecha parênteses. É isso. Maju, eu amo a Maju e uma das músicas que eu mais gosto dela é 20V. Sandália de couro, de baque eu resolvo. De olho na pista, pare em contramão. Menino teimoso, de ar e de fogo. Encruzilhada à frente não faz mal, não. Passei em Itapuã, ouvindo de Javan. Tecendo história pra encontrar você. Caminho, sou capitã de você, eu sou fã. A distância segue pro meu bem querer. Diga onde você quer que eu vá. E vá. Pronto pra me encontrar. Diga que eu sou seu bem querer. Pois tenho certeza de que eu. Diga onde você quer que eu vá. E vá. Pronto pra me encontrar. Diga. Eu sou seu bem querer. Pois tenho certeza de que eu vim te ver. Grita. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, um estilo terça musical. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de me seguir, se você é novo aqui. Enfim. Ai, não tô acostumado a gravar vídeos com Instagram. Espero que vocês tenham gostado. Até terça-feira que vem com mais um Terça Musical. E nessa quarta-feira vai ter eu recitando músicas também num outro estilo de vídeo aqui pro IGTV. Espero que vocês tenham gostado. E deixe seu like, comenta, salva esse vídeo, envia pros amigos, não sei. Vamos espalhar Maju pelo mundo.